Pouca gente sabe que o Museu da Imagem e do Som do Paraná, nosso MIS, é o segundo mais antigo do Brasil nessa categoria. Poucos sabem também que o MIS tem um acervo de cerca de 1 milhão de itens para consulta, pesquisa, informação ou puro entretenimento. São fotografias incríveis, filmes de todas as épocas, músicas de todos os estilos e lugares, equipamentos fantásticos de som e vídeo. O MIS é um espaço múltiplo e mantém uma programação intensa e variada para visitantes de todas as idades e interesses. São tantas histórias, tantas descobertas, tantas viagens que dá para fazer numa visita ao MIS que você vai se perguntar: por que eu ainda não tinha vindo aqui? Cenas que fazem parte do nosso imaginário, sons que estão gravados na nossa memória, momentos que marcaram a história do Paraná, do Brasil e do mundo. Além de preservar e revelar o que somos, o MIS projeta o que seremos. Visite o Museu da Imagem e do Som do Paraná. Paraná, Governo do Estado.